calcular uma nova rota. Mantenha-se à esquerda. Atenção, não ultrapasse a velocidade limite. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Fica mexendo em nós, né?
Prontinho. Entrega feita com atraso, mas tá feita. Fazer o quê, né? Valeu, galera. Aquele abraço pra todo mundo e é nóis. Fui.